O maciço de pedra do Gargalheira segue sangrando, como a gente está vendo, desde a última quarta-feira. A lâmina nesta terça é de 11 centímetros, segundo o monitoramento feito nas primeiras horas da manhã por Vicente Cassiano e repassado para a Caerne. O manancial segue abarcando bons visitantes que a gente trouxe por aqui, inclusive ouvindo cada um deles, gente que veio de fora, gente que veio aqui fazer a diferença nesse momento. Inclusive, o manancial recebendo aqueles visitantes que não estiveram aqui no final de semana. Então, espaço aberto para quem quiser estar em Gargalheiras e tiver condições. Durante a semana, um movimento bem mais agradável do que no final de semana, visto no final de semana anterior. 11 centímetros de sangria, a diminuição da lâmina se deve à falta de chuvas na região e a gente segue aguardando, quem sabe que a previsão se confirme, né? Que era uma previsão de chuva, ainda não se concretizou, mas que essa chuva possa vir até o final da semana para voltar a fazer a lâmina crescer aqui do nosso manancial.